Você estragou tudo! Você é um homem de sorte, Ethan. Além de Miranda, você é a única pessoa viva. Pena que vai pagar por isso com a vida. Thank you.
não tem mais a mordida! Ora, não se acanhe! Quero ver seu terror! Hora de morrer! Eu vou te devorar pedaço por pedaço! Você que é amaldiçoada. Eu vou cair fora desse lugar.